Já liguei o drone aqui. Olha lá. 12 metros. Vamos lá, vamos chegar até lá então. Aí galera, primeiro vocês vejam aqui, ó, a altura dela. Vamos ver. Chegar mais próximo ali. A gente, né, ter a certeza. Vamos posicionar ele aqui. Ó, tá vendo o xizinho aí? Esse é o meio da câmera. Vamos deixar aqui porque acho que já finalizou. Bom, galera, segundo o drone aqui, ó, 11 metros, né? Se for até aqui, ó, dá 12. Aí, ó. Então acho que é isso, viu? Vamos ver como é que tá aqui em cima. Aí, galera. Aqui é onde vai ser tocado o fogo, né? Aí só, eu acho que é cabo de aço isso aqui. Que é pra essa história aqui não abrir, né? Vamos subir ele, vamos ver de lá pra cá agora, pra vocês terem uma noção. Vamos dar uma órbita aqui. Manual mesmo. Vamos jogar ele pra lá. Aí, galera, olha eu lá no canto lá, ó. Olha eu aqui no canto. Fogueira é grande mesmo, hein? Vamos jogar lá em cima pra gente ter uma noção. Comparado com o terreno aqui, o tamanho da fogueira, olha isso. Eu acho que aqui vai ser cercado, né? Aqui por aqui, ó, pra ninguém se aproximar muito.